Fala, moçada, tudo certo? Tô aqui com o grande violeiro Bernardo, a gente vai passar pra vocês aí o solo da música Planeta Azul. É uma versão, não é idêntica do Chitãozinho Chororó, não. É um arranjo pra você fazer na viola caipira. Então a gente vai fazer o primeiro solo, depois no meio, repete uma parte, mas tem um final diferente. Então vamos começar com o primeiro solo. Vai lá, Bernardo. Um, dois, três. Beleza, então, ó, devagar o primeiro sol de novo pra vocês, ó. Então, nesse primeiro solo aqui, ó, só ficar atento aos arpejos, ó. Tem um arpejinho aqui, ó. Repete ele aqui na terceira casa, na quinta e na terceira casa. Tranquilo esse primeiro solo. Agora vamos pro segundo solo. Então ele já tem uma escala no final. O segundo solo tem uma escala. Dá uma olhada aí. Um, dois, três. Devagar esse segundo solo agora. Agora que vem a diferença, tem uma escala. E para finalizar, uma escala dobrada em sextas. Então esse é o final, ó. Mais uma vez devagar esse. Obrigado aí por todos os ouvintes aí. E eu tenho certeza que você vai conseguir pegar esse solo. Até mais!